É assim que o SEDEX trata suas encomendas, ó. Ó. Olha as encomendas voando. Olha ali uma encomenda de alguém. Ó, vai voar outra, ó, ó. Olha ali outra encomenda de alguém. Olha ali outra encomenda de alguém. Todos os dias a mesma coisa. Tratamento bom, né? Já custaria quebrando. Bem que eu ia quebrar as duas aqui. Caralho, filha da puta! Caralho! Que isso, cara? E a placa do carro não tem não, né? Do outro lado.